marca da promessa. Eu tenho a marca da promessa. Eu tenho a marca da promessa. Eu tenho a marca da promessa que Ele me fez. Eu tenho a marca da promessa. Eu tenho a marca da promessa que Ele me fez. Amém, glória a Deus. Amém. Aleluia. Aleluia. Dá para bater palma para Jesus? No Antigo Testamento, quando as pessoas queriam fazer um sacrifício a Deus, eles montavam altares e sacrificavam animais. Quem tinha o direito de entrar naquele lugar, chamado de Santo dos Santos, eram os sacerdotes. Quando Jesus Cristo veio, ele então rasgou o véu e permitiu que nós entrássemos na presença de Deus. Nos acampamentos que a gente faz, a gente gosta de fazer essa fogueira e observar que essas bolinhas de fogo elas sobem, você percebeu? E é como se elas fossem, a fumaça fosse elevada até os céus. Simbolicamente o que nós fazemos é queimar pedidos de oração. Tem alguma coisa que você gostaria de pedir para Deus? Algo que você se lembre agora que você possa pedir para Deus? Aqui, pastor. Então, todos nós devemos ter, não é? Algo que queira pedir a Deus. Eu vou passar para vocês. Você rasga um pedaço do papel e escreve. Pastor, ele está perguntando, para ganhar ou para tirar? Tanto faz. Para receber de Deus ou para... Alguma coisa que quer renunciar, né? Pode ser alguma coisa que você queira renunciar, alguma coisa que você queira pedir a Deus, alguma coisa que aconteceu aqui no acampamento. Tá muito quente aí? Não. Então vem pra cá. Não, porque parou uma bolinha. Pastor, Eu? é meio difícil escrever tudo. Tô caindo toda Ah, eu não sabia.